Agora you fire yourself, get up for us, but you fire yourself. Mas a matar com tudo. Antes de mais, pessoal, é assim. Temos aí o novo da Plate. Vai ser apresentado hoje, pessoal. Mas este aqui é o da Plate, os da Plate. É o Baby Boom, canta ele e a mulher. E é assim, pessoal. Nós vamos ensinar este pessoal a cortar da Plate. Pessoal, eu digo Baby, vocês dizem Boom. Baby! Baby! Shut! Yeah, we must.